My name is CHRISTOPH from the group PILGRIM, and we're here on TAAC. Estamos esta noite no Salão Brasil para apresentar PILGRIM, projeto liderado pelo saxofonista CHRISTOPH, que junta alguns dos mais notáveis músicos da Suíça. O quinteto é composto por CHRISTOPH no saxofone tenor, Stefan Abi no piano, a group which is with people where it is possible to do everything. There are no borders. And I think I found the right people to do this.